Llueve sobre la ciudad pálida. Las aguas del río corren turbias de barro. Están inundadas las arboledas de la orilla. Un barco oscuro avanza entre el flujo soturno. Es el Highland Beagle que va a atracar en el muelle de Alcántara. Bajan los primeros pasajeros. Encogidos de hombros bajo la lluvia monótona, llevan bolsas y maletas y muestran el aire perdido de quien vivió el viaje como un sueño de imágenes fluidas entre el mar y el cielo, el metrónomo de proa subiendo y bajando, el balanceo de la ola, el horizonte hipnótico. Como um objeto espera a mão que frequentemente o procura e serve, serão hóspedes habituais, talvez os donos do hotel. É interessante como nos esquecemos que os hotéis têm dono. Estes, sejam ou não, atravessaram a sala num passo tranquilo, como se estivessem em sua própria casa. São coisas que se notam quando se olha com atenção. A chave já estava na mão de Ricardo Reis e os jornais cor de cinza, passos, uma rajada fez bater a porta que dava à rua. Lá no fundo da escada, o besouro zumbiu. Não é ninguém, apenas o temporal que floresce. Desta noite não virá mais nada que se aproveite. Chuva, vendaval em terra e no mar. Solidão. O memorial do convento. Desprendeu-se a vontade de Baltasar Sete Sóis, mas não subiu para as estrelas se à terra pertencia. E o José Saramago pertencer também à terra, queria aqui dizer que, acordado pela família, as cinzas de José Saramago repousarão junto à Fundação José Saramago na Casa dos Ricos, no quadro do arranjo do espaço exterior do Campo das Cebolas, e será acompanhado por uma oliveira centenária da terra onde nasceu, a Azinhaga, e com uma pedra de Pedro Pinheiro, tão utilizada na construção do memorial do convento, e onde ficará registada precisamente esta citação. Mas não subiu para as estrelas se à terra pertencia. A terra do mundo, a terra onde repousará. Muito obrigado.